turma! Estamos aqui de novo, estamos aqui outra vez para mostrar mais um passo a passo para você que está curioso aí do outro lado da telinha. Isso mesmo! Bota um sorriso nessa cara para você ver quem vai ser hoje. Eu canso de dizer para você, gente, desse modelo aqui vocês podem fazer isso, aquilo, aquilo outro. Então resolvi esmiuçar os meus produtos. Isso, fazer filhotes, fazer derivados. Eu vou fazer esse derivado agora. Já fiz um, agora eu vou fazer dois derivados de uma mesma peça. Isso mesmo. Lembram dessa? Lembram? Então, eu fiz um outro com o mesmo formato aqui, trabalhando com a mesma peça, um hexágono, entendeu? Só que de forma diferente. Vou fazer um assim. O que vocês acharam? Olha, gente, o que vocês acharam desse par lindo? Querem aprender, não querem? Então não deixe de dar like, compartilhar, se inscrever no meu canal e me seguir no Instagram, porque lá no Instagram já tem o passo a passo desse aqui. Quer dizer, o passo a passo não, né? A foto desse aqui, que eu já lancei lá. Isso mesmo. Lá você encontra as coisas primeiro que aqui. Então, vai lá pro Instagram, me segue, @ateliê Cláudia Velasco. Te aguardo lá, hein? Vem! Bom dia pra quem é do dia, boa tarde pra quem é da tarde e muito boa noite pra quem é da noite. Ateliê Cláudia Velasco apresentando pra mais um passo a passo. Bem, esse aqui ficou com 43 por 30, tá? Por quê? Porque conforme eu fui montando os hexágonos aqui, pra não ter que botar uma emenda muito pequenininha aqui, então eu preferi diminuir. O certo era ele ficar com 45, mas ele ficou com 43. Não faz muita diferença não, tá? Foi 1 centímetro de cada lado. Agora, como esse aqui já estava cortado pra esse tamanho de 45 por 30, então eu vou continuar. Já cortei os hexágonos, foram 9 hexágonos desse e 6 desse, tá? Esse hexágono, ele tem 12 por 10,5. Para vocês saberem aqui o tamanho que eu tô fazendo. Nada impede de vocês fazerem com hexágonos maiores, ó. Tá? Ou vocês fazerem com hexágonos menores. Aí vai tudo de acordo com a cabecinha de vocês. Isso tudo é para mostrar para vocês o que, que a gente pode fazer com uma forma, né? Então, vamos lá. Calculei tudo. Né? Como é que eu fiz? Peguei o comprimento, peguei de ponta a ponta aqui, diminuí 12 centímetros desse comprimento, o resultado eu dividi por 2 para achar aqui o meio, tá bom? Aqui a mesma coisa, somei aqui, deu 30, daqui aqui tem 10,5, tirei esse 10,5, o que sobrou dividi por 2. Então, aqui embaixo dá 10 e pouquinho, lá em cima 10 e pouquinho. Aqui dá 16 e pouquinho, aqui também 16 e pouquinho. É apenas para ficar mais ou menos centralizado, entendeu, gente? Para não ficar uma coisa assim meio disforme na hora que você for montar. E ele caber aqui dentro, desse tamanho que eu cortei, tá? Essa é a manta R1. R1 não. Opa, a cabeça hoje não tá funcionando não, hein? Essa é a manta R2. Gente, vocês podem ver aqui que eu reaproveitei a manta, ó. Eu não tenho mais manta. Então, eu tive que sair pegando os pedaços e juntei com o zigue-zague, tá vendo? Não afeta em nada o trabalho. Esse aqui também foi feito do mesmo jeito, ó. Não afeta em nada, tá bom? Você não vai jogar a manta fora, aqueles pedaços. Então, você sai emendando pra fazer o conjunto que você quer. Isso tudo é reaproveitamento de material, tá bom? Então, vamos lá. Vou fixar esse aqui. Gente, eu não vou botar o ferro aqui no meio, por quê? Porque se eu botar o ferro aqui, ele vai pegar aqui em volta também. O que que significa? Que o ferro vai tirar essa cola aqui. Então, eu vou fixar esse meio aqui primeiro com a cola temporária. Ou quem quiser pode fixar com a cola pano, tá bom? Deixa eu ver aqui. Tá. Só um pouquinho, gente, pra gente poder fixar ele. Ó. Tá? Deixa eu só me certificar aqui que aqui eu botei certo. E aqui também. Tá. Ó. Colocamos esse fixo. Tá?
Vamos agora organizar esses aqui, que são esses seis aqui, ó. Vocês podem ver que eu tenho uma maçã em cada centro. Eu cortei propositadamente assim, tá? Pra não ficar muito picotado. Esse aqui ficou bem picotado, tá vendo? Não tem uma maçã no centro, tá bem picotado. Esse aqui eu fiz questão de colocar uma maçã no centro, por quê? Porque eu achei que ia ficar mais bonitinho. Não ficou fofo? Então, vamos lá. Aqui também fiz a mesma coisa, ó. Uma maçã no centro. Vamos começar, ó, a compor. Aqui eu cortei duas iguais, então eu vou botar uma em cada extremidade. Ih, cortei errado essa. Olha aqui, gente, ó, tá vendo? Ó. Tinha que ser assim, ó. Essa eu tenho que descartar, tá errada. Vou ter que cortar outra. Ó. Todas elas viradas com a bundinha para dentro. Essa aqui não dá, tá vendo? Se eu colocar aqui, olha como é que ela vai ficar. Vai ficar feio, né? Vai destoar, né? Ó. Vou cortar uma outra dessa aqui. Coloquei essa, vamos dizer essa aqui, gente, ó. Coloquei essa aqui. O que que eu vou fazer? Agora eu tenho espaço para fazer com ferro. Porque essa aqui tá colada, então eu vou pegar o ferro e vou fixar isso aqui. Quem quiser fazer com a manta R1, gente, pode fazer, mas você vai ter que usar a cola, tá? Porque você vai precisar fixar os dois lados, tá bom? Então eu vou cortar esse aqui e vou pregar esse aqui. Bem, turma, aqui, ó. É só chegar, ó, e deixar o ferro por um tempo. Vai que é mau tecido, hein, gente? Tá? Ó. Aqui, ó. Vocês sempre cortem do lado do avesso pra não ficar do lado direito a caneta, tá? Porque eu não fiz com a caneta que apaga com ferro. Que é besteira, porque o corte fica, a caneta fica pro outro lado. Então, é besteira você fazer, ficar gastando caneta que apaga com ferro fazendo isso. Mas, infelizmente, esse aqui eu não percebi e cortei, ó. Não vai aparecer porque nós vamos fazer o bordado. Como é um só, não tem problema. Tá bom? Ó. Isso tem que ficar tudo bem juntinho para quando passar aqui o ponto, não ficar com espaço, né? Vendo a manta embaixo. Porque aqui nós estamos fazendo um patch appliqué, não é? Não é patchwork. Isso aqui é patch appliqué. Tá? Turma, não deixe de compartilhar, não deixe de se inscrever, não deixe de dar like e tocar o sininho, gente. E dá uma olhadinha lá no Instagram também, porque eu posto lá primeiro que aqui, tá? O que eu vou fazer, as ideias eu coloco lá e aqui eu mostro as ideias prontas. Então, para vocês saberem, se inscrevem lá na... Me segue lá no Instagram para vocês saberem tudinho que eu tô postando. Que eu vou postar para semana. Pronto, fiz esse, gente. Agora eu vou colocar esses, olha. Tá vendo? Aqui são três inteiros. E aqui também vão ser três inteiros, ó. Porque esse pedaço que vai sobrar aqui. Nós vamos fazer com um apenas, ó. Aqui, esse aqui eu vou botar metade aqui e essa outra metade do lado de cá. E essa aqui também, ó, metade aqui e uma metade do lado de cá. Tá? Aí, como vocês podem ver, ó, conforme eu vou colocar esse aqui, ó, vai sobrar um pedaço aqui, ó. Que eu achei melhor não colocar um pedacinho aqui, que ia ficar uma coisinha tipo uma emenda, né? Ia ficar feio. Por isso que ele ficou menor. Ele ficou com 43 em vez de ficar com 45. Por causa desses biquinhos aqui, ó. Tá? Ó. Então, aqui você vai fazer a mesma coisa. Colocar certinho eles aqui e bater com ferro. Gente, vocês podem fazer ponto de zigue-zague. Vocês podem fazer qualquer outro ponto de bordar. Ponto caseado, tá? Não necessariamente tem que fazer esse ponto meu aqui, não, tá?
Nem toda máquina tem esse ponto. Ó, se ficar muito afastado, vocês descolam e vem e cola de novo. Ó. Difícil, gente? Muito fácil, né? Eu acho que o trabalho aqui é cortar os hexágonos. Esse que é o trabalho. Porque fazer isso aqui, passar um ponto, é vapt-vupt, gente. Não tem, assim, grande trabalho, não. Aqui você coloca primeiro esse do meio, porque é a partir desse do meio que nós vamos fixar os outros dois da ponta. Tudo tem um segredinho, gente. E paciência, né? Ó. Muita paciência para não ficar um espaço muito grande entre um hexágono e outro. Tá vendo aqui? Significa que esse aqui ficou mais para cá do que para lá. Tá? Ó. Esse aqui tinha que ter subido mais, porque esse aqui foi a base que eu fiz, ó. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou ter que depois refilar aqui do lado, ó. Vendo? Tudo bem que vai entrar um viés aqui, ó. Mas mesmo assim eu vou ver na hora de cortar como é que ficou. Ó, agora a gente coloca esse aqui. E só depois que a gente vai cortar ele aqui. Gente, eu tô fazendo isso aqui em cima da placa, mas não faz em cima da placa não, tá? É porque sou meia doidinha mesmo, mas não faz em cima da placa não. Tudo bem que tá com a manta aqui, mas não faz em cima da placa não. Pronto. Agora eu vou cortar esse aqui. Ó. Pra poder fazer o outro lá. A gente poder fazer o outro lá, ó. Agora, com esse pedacinho que sobrou, ó, tá vendo? Colocamos aqui. Ó, aqui, ó, vou ter que refazer aqui, ó, porque, ó, ficou muito grande esse espaço aqui, ó. Vou ter que puxar ele um pouquinho mais pra cá. Viu? Se você vai ajeitando, gente, não tem bicho de sete cabeças nenhum aqui, ó. Você vai puxando para um lado, puxando para o outro e ajeitando aqui, ó, o hexágono. Acabando aqui, gente, só passar o pontinho aqui, ó. Normalmente eu começo por aqui, ó, tá? Aí depois eu venho fazendo esses, ó, tudo com linha de bordar, tá? Pra dar um brilho, porque a linha de bordar, ela tem um brilho, ó. A linha comum não tem, mas se não tiver linha de bordar, bota comum que também não vai ficar tão diferente não, tá bom? Colocado, gente, vamos vir com o forro, ó, lado do avesso virado pra você. E vamos colocar aqui em cima, ó. Porque agora nós vamos fixar o forro atrás. Porque se a gente não fixar o forro, o desenho que a gente fizer desse lado aqui não vai aparecer nesse. Tá bom? Ó. Vamos agora fixar aqui, ó. O forro. Depois que a gente fixar aqui, só colocar os alfinetes. E partir pro abraço, gente. Bordar. Ó, demora. Nada de fazer isso, gente. Isso aqui não solta a cola, não, tá? É parado assim que solta a cola. Quem for a manta R1, passa a cola temporária, ó, e cola. Essa aqui, como é R2, então eu posso fazer esse tipo de serviço que eu tô fazendo aqui. Vocês vão me perguntar, que tecido é esse? Tecido é tricoline, gente. Só trabalho com tricoline para fazer esses trabalhos. Esse tecido aqui que eu tô trabalhando são tecidos da Eva. Tô ganhando nada pra fazer propaganda deles não, tá?
Mas é porque a Eva é aqui do meu lado e eu faço serviço para eles de vez em quando. Então, eu copo tecido com eles. Tá? Ó, feito isso, só colocar aqui os alfinetes, ó, de preferência aqui, ó, desse lado aqui, para segurar bem, porque conforme a gente vai passar isso na máquina, você sabe que a máquina vai enrugar isso. Então, para não soltar, vamos prender aqui bem preso, tá? Em breve, gente, vocês vão ver eu fazer muito, muita coisa na máquina, tá? É que por enquanto ainda tá meio difícil de fazer as coisas na máquina para vocês verem. Mas em breve eu vou fazer. Aí vocês vão poder acompanhar como é que é feito isso aqui. Eu acho que isso aqui não tem bicho de sete cabeças, não. É só seguir a linha. Vou fazer ele todo em verde. Esse aqui eu fiz com bege aqui, ó. Mas eu vou fazer ele todo em verde, igual que eu fiz esse aqui, ó. Esse aqui eu fiz ele todo em vermelho. Vinho vermelho, tá? Então esse aqui eu também vou fazer todo em verde, para não destoar. Mas você pode fazer aqui em bege. Esse do meio aqui eu não preciso fixar, porque ele vai ser o primeiro que eu vou prender, ó. O primeiro que eu vou passar vai ser esse aqui, ó. Aí depois eu venho aqui, ó, fazendo aqui, ó. Tá? Ó. Já mostro pra vocês. Passei, olha o lado avesso, tá? Gente, olha só, eu tenho mania de passar a linha pro lado avesso e amarrar depois, tá? Mesmo batendo a costura várias vezes no mesmo lugar, arrematando, eu gosto de fazer isso. Porque, sei lá, eu sempre acho que o ponto vai soltar. Mas é coisa minha. Quem não quiser fazer arremate do outro lado, não faz não. Só faz o vai e vem, tá? Pra arrematar e pronto. Agora eu vou fazer o quê? Refilar isso aqui, gente. Vocês estão vendo, né? Ó. Então, eu vou colocar aqui na placa direitinho e vou refilar isso aqui, como manda o figurino. De acordo com isso aqui, ó. Tá? De acordo com a manta aqui, ó. Tá vendo como é que sobrou o pedaço do lado de cá, ó? Então, eu vou ter que fazer aqui, ó, de forma que sobre só um pedacinho aqui, ó. Pronto, gente, ó. 43 por 30. Gente, agora é só passar o viés e correr pro abraço. Quem não sabe passar viés, dá uma olhadinha em cima do meu card, que tem três formas de passar viés aqui para vocês aprenderem, tá? Se eu for passar viés aqui, vai ficar um vídeo muito longo, tá bom? Aí vocês escolhem qual tipo de viés que vocês querem passar aqui, de acordo com meus cards aí em cima, tá? Quem já sabe passar viés, então é só correr pro abraço. Daqui a pouco eu mostro com viés passado. Segura aí que eu já volto. Terminei, acabei o meu passo a passo. Todo mundo doido pra conhecer, pra saber como é que é, não é? Então não deixe de me seguir lá no Instagram, @ateliê_claudiavelasco, tá bom? E segue lá, hein? Lá eu posto primeiro que aqui. Então, gente, vamos ao que interessa, porque tá bom a beça. Todo mundo querendo saber, querendo, querendo, querendo. Pois bem, fiz esse, não foi? Fiz esse, não foi? Então, vou fazer o outro que ficou assim. Olha. Ah, Cláudia, mas ficou parecido. Mas é pra ficar parecido, gente. Não é pra ficar igual, que eu sou artesã. Artesanato não é igual. Artesanato é parecido. Por quê? Porque nós não somos máquinas, gente. Nós somos seres humanos. Então, a gente faz uma coisa e nunca fica igual, perfeitamente igual à outra. Mas assim, de longe até que passa. Não passa. Só não pode esmiuçar. Senão você acha alguma coisa que nesse aqui não tem. E não tô a fim de fazer jogo dos erros. Gostaram, né? Então é isso, gente. Mais um trabalho terminado para você que tá
tá aí do outro lado da telinha e que me acompanha. Muito obrigada e não esquece de se inscrever, compartilhar, dar like, tá? Eu vou estar sempre aqui para ouvir e para ver. Então pergunta se você quiser saber de alguma coisa, tá bom? Vamos interagir, bom? E não esquece de ir lá, lá no meu Instagram. Tô te esperando lá, tá bom? Beijo lindo no coração, ó, de todos vocês. Agora eu fui, mas volto.